favor. Não nos veremos mais. Pra nós, adeus. Fique só com os sonhos. Quando ele vem com a calma de... Esquece de trazer o gelo. Olá. O meu amor é bonito de se ver, de se tocar. O bastante para me considerarem uma boa profissional. Sentir os olhos de uma fera, os braços de um deus. Pode ficar acomodada, filha. Ninguém se senta nela. O Robério. Obrigado, filha.